Olá meninos, olá meninas, muito bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada, boa qualquer coisa aí pra você. Você que me assiste aí de qualquer lugar do Brasil, onde quer que você esteja, tenha um bom dia bom. Eu sou o professor Francisco de Lavor, sou aqui do site boatematica.com.br. E a gente está trabalhando aí o conteúdo do sexto ano, nós já estamos no vídeo número 35, né? Já trabalhamos aí bastante aulas, de bastante conteúdo, números naturais, fracionários, decimais, porcentagem. Esse já é o meu vídeo número 35, onde a gente está avançando no conteúdo para poder levar até você um suporte para que você consiga, né, caminhar tranquilamente aí no seu dia a dia dentro da série, dentro do ano letivo sexto ano. Né? Hoje a gente vai falar um pouco sobre medidas. Por quê? Porque assim, diariamente, consciente ou inconscientemente, a gente está medindo algo. Seja a distância entre as margens de uma rua, quando a gente quer atravessar, vai observar se o carro vem perto ou não, se dá para a gente atravessar. Seja a capacidade do recipiente, quanto cabe de líquido naquele copo, naquele frasco, naquela jarra. Seja a extensão de um corpo, né? A altura, o comprimento. Seja o tempo que falta, perdão, seja o tempo que falta para terminar aquela aula chata, né? A gente querendo ir embora e o tempo todo a gente está medindo. Muitas vezes consciente, outras vezes inconscientemente, mas estamos sempre medindo algo. Então essa aula de hoje, aliás, as próximas aulas a gente vai trabalhar com medidas, tá? E essas medidas a gente vai separar. De acordo com o que a gente está querendo medir, digamos assim. Se eu estou querendo medir um comprimento, vai ser uma aula. Se eu estou querendo medir a capacidade ou volume de um objeto, vai ser outra aula. Se eu estou querendo medir a superfície, uma outra aula. Nessa aula de hoje, a gente vai falar das unidades de medidas de comprimento, certo? Atualmente a gente utiliza como medidas de comprimento o metro, né? A unidade métrica decimal. A gente utiliza como unidade de medida o metro, seus múltiplos e submúltiplos. Múltiplos do metro, submúltiplos do metro. Mas nem sempre foi assim, né? Antigamente as unidades de medidas elas tinham como referência parte do corpo humano. Seja o palmo, né, a mão, seja o pé, seja o braço, né, a distância entre o nariz e o dedão aqui de um homem, né, um braço esticado. Tudo isso era medidas, né, que foram utilizadas aí nos tempos idos, né, lá atrás. Né, só que muitas vezes causavam alguns problemas essas unidades de medidas. Por que razão? Imagine que você vai comprar um metro de imagine que você vai comprar 5 palmos de tecido. Bom, o palmo varia de uma mão para outra, né? O palmo de um, imagina, de um escravo lá na antiguidade, o palmo de um adulto, né, bem desenvolvido, era diferente do palmo de uma pessoa de baixa estatura. Então você teria conflito com isso, né? Aí o que acontece? O que ocorre? Foi adotada uma medida padrão, que no caso é o metro, é o que a gente utiliza atualmente, tá? E é o que a gente vai ver aqui agora, metro, seus múltiplos, seus submúltiplos, tranquilo? Só que alguma das medidas antigas, né, daquelas medidas utilizadas lá atrás, sobreviveram, algumas ainda é muito comum. Por exemplo, você que está me assistindo agora, está me assistindo do celular, certamente a tela do seu celular utiliza uma medida antiga. Como, por exemplo, a polegada, né? Quantas polegadas tem a tela do seu celular? A tela do seu televisor, televisor de sua casa, tem quantas polegadas? Isso são exemplos de medidas que sobreviveram. No futebol, acho que agora nem tanto, mas ali mais atrás, quando eu era criança, né? Não faz muito tempo não, tá? Que eu sou novinho.
um pouco mais atrás, aí a gente ia brincar de jogar futebol ali na rua e daqui a pouco tinha uma falta de, poxa, cara, da jarda. Seria jarda, essa distância, né? É uma distância utilizada nos tempos aí mais atrás. O pé também, né? A tantos pés de altura, o avião está a tantos pés de altura, a milha também era muito comum, a légua. Então algumas ainda sobrevivem em determinados setores, tá? Mas na área do aviação, navegação, essas coisas todas, algumas continuam. Outras simplesmente não fazem mais muito sentido, pelo menos aqui para nós, né? Mas o que a gente utiliza a grosso mesmo todos os dias é metro, decímetro, centímetros. Até essas unidades, claro, elas são, né, tem referência, tem medidas em centímetro. Por exemplo, na polegada, a polegada vale 2,54 centímetros. 2,54 centímetros. Tá? O pé 3,48. Desculpa, 30,48 centímetros. E a jarda, uma distância de 91,44 centímetros. Bom, professor, mas centímetro, o que é isso? Centímetros é um dos submúltiplos, né, do metro. Eu fiz uma tabelinha aqui para a gente verificar as unidades padrão de medida, as unidades de medidas que a gente utiliza, né? Quase todos os dias, né? Aqui eu vou colocar para vocês os símbolos, a representação daquela unidade de medida. Aqui eu tenho os nomes de cada um deles, para que você fique aí por dentro. E depois a gente vai operar um pouquinho com essas unidades. O que é isso? Pegar uma unidade e transformar na outra. Beleza? Então, olha só, a unidade padrão do sistema de medida nosso é o metro. Ele é a referência, tá? Aí a gente tem submúltiplos e múltiplos. Vamos lá. Aqui eu tenho o metro. Observa que todos eles terminam em metro. Quilômetro, hectômetro, decâmetro, metro, próprio metro, decímetro, centímetro e milímetro, tudo bem? Então, olha só, antes do metro, ou seja, medidas maiores do que o metro, eu tenho quilômetro, é km mesmo, tá? Se escreve com Q, mas é km. Eu tenho hectômetro, HM, decâmetro, vai ser três letrinhas, D, A, M. Metro, que é a unidade padrão. Decímetro, vai ser DM. Centímetros, vai ser CM. E milímetros, vai ser MM. Tá? Não confundir com mililitro lá na unidade de litro. É milímetro mesmo aqui, tá? MM. Beleza? Então, olha só. Eu tenho metro. Quando eu tenho uma, por exemplo, vamos usar exemplos aqui. Onde eu utilizaria o metro? Ah, eu quero medir a altura de uma pessoa. Um metro. Ah, eu quero medir um poste, por exemplo, da rua. A gente vai ver quantos metros tem esse poste. Qual é a altura desse edifício, né? Desse prédio? Normalmente a gente utiliza o metro. Quando a gente quer quando a gente tem uma extensão maior, uma distância maior, um comprimento maior, a gente utiliza essas outras medidas, decâmetro, hectômetro, quilômetro, dependendo da distância. Mais utilizado para distâncias bem grandes é o quilômetro, por exemplo. Qual é a distância da cidade do Rio de Janeiro à cidade de São Paulo? Né? Da cidade do Rio de Janeiro à cidade de São Paulo. Porque você fala do estado do Rio de Janeiro ao estado de São Paulo, você poderia dizer, ah, é um passo, depende da fronteira ali, né? Não, olha só, referência, cidade do Rio de Janeiro ou cidade de São Paulo, qual a distância? Naturalmente, a gente vai falar que é tantos quilômetros, eu não sei quantos quilômetros são, tá? Não tive o trabalho, não me dei o trabalho de fazer essa pesquisa, não. Mas eu sei que são alguns quilômetros, não é isso?
a gente utilizaria quilômetro. É a extensão de uma rodovia que liga uma cidade a outra, quilômetro também. É decímetro, centímetro, milímetro, são para unidades menores que o metro. Por exemplo, esse pilô, eu não vou dizer quantos metros, não vou te perguntar quantos metros tem esse pilô, né? Ah, ele tem alguns centímetros, 10, 12, 15, 20 centímetros. Tua régua que tu utilizas agora está graduada em centímetros, tem 30 centímetros, ou se for um pouquinho menor tem 20 centímetros, não é isso? Então são essas as unidades de medida, beleza? Metros é para frente, submúltiplos, decímetros, centímetros, milímetros. Unidade muito pequenininha, milímetro, tá? Centímetro bastante utilizado, metro também, quilômetro também, são as unidades bem utilizadas. Essas outras são menos, mas é bom a gente conhecer todos. Já que estamos falando nesse assunto, vamos conhecer todas elas, certinho? É, aqui está o nome de cada um para que você tenha aí o nome guardado em seu caderno. Às vezes você vê, o que significa KM mesmo? Quilômetro, tudo bem? Vou pôr aqui para você. Ó. KM, HM, DAM. Por que DAM? Para diferenciar do DM, tá? É, M, DM, CM, IM, L, milímetro. Vê bem. Nas unidades medidas de comprimento, que é o que a gente está trabalhando aqui, cada unidade à esquerda, cada unidade à esquerda é 10 vezes maior. Por exemplo, metro, o decâmetro é 10 vezes maior que o metro. O hectômetro é 10 vezes maior que o decâmetro. Em relação ao metro, ele é 100 vezes maior. O quilômetro, 10 vezes maior, 100 vezes maior, 1000 vezes maior que o metro. Ou seja, um quilômetro vale 1000 metros, beleza? Então assim, o que a gente pode falar sobre isso aqui? Que de uma casa para outra, tá? Se eu quero andar para frente, por exemplo, quero transformar quilômetro em hectômetro. Se eu estou andando para a direita, para frente, cada casinha dessa daqui, eu vou multiplicar por uma potência de base 10. Ou seja, multiplicar por 10 e o expoente vai ser as casinhas que eu quero andar. Por exemplo, se eu tenho 1 quilômetro, vamos pensar, 1 quilômetro. Se eu quero passar para hectômetro, vai ser 1 vezes 10 elevado a 1, porque eu só quero pular uma casa, para uma casa à frente. Se eu quero passar para o decâmetro, 1 vezes 10 elevado a 2. Para o metro, 1 vezes 10 elevado a 3. E assim sucessivamente, tá? Por quê? Olha só. 1 vezes, primeiro eu faço a potência. Quanto é 10 elevado a 3? 10 elevado a 3 é 10 vezes 10 vezes 10. A gente já viu potência. 10 vezes 10, 100 vezes 10, 1000. 1 vezes 1000, 1000. Então, 1 quilômetro não vale 1000 metros? É exatamente isso. Então, para a direita, a gente vai multiplicar por uma potência de base 10. Para a esquerda, a gente vai dividir por uma potência de base 10. Tudo bem? Imagine que você tem aqui, por exemplo, vamos dizer, 1000 milímetros. Quer passar para, ó, para cá, para centímetro, você vai pegar 1000 e dividir por quem? Por uma potência de base 10. 1000 dividido por quantas casas? Uma só. 10 elevado a 1. Quanto é 10 elevado a 1? 10. 1000 dividido por 10? 100. Daria 100 aqui. Tá? Para decímetro, 1000 dividido por 10 elevado a 2. É a divisão. 10 elevado a 2 é 100. 1000 dividido por 100 dá 10. Para metro, 1000 dividido por 10 elevado ao cubo, que é 1000. 10 vezes 10, 100 vezes 10, 1000. 1000 dividido por 1000 dá 1. Ou seja, 1 metro equivale a 1000 milímetros. 1000 milímetros
equivale a 1 metro. Tudo bem? A ida e a volta. Para a direita eu multiplico por 10, por 100, por 1000, por 10.000. Para a esquerda eu divido por esses números. Tranquilidade? Vamos praticar aqui, ó. Transformação entre unidades. Eu quero 5 quilômetros transformado em metros. Vou fazer o que mesmo? Ó, de quilômetro para metro. Potência de base 10, expoente 1, expoente 2, expoente 3. Então vai ser assim, ó, 5. Eu não tenho 5, o quê? 5 quilômetros vezes 10 com expoente 3. 10 com expoente 3 é 1.000. Então é 5 vezes 1.000. Lembra como é que a gente resolve uma potência base 10? Escreve o 1 e coloca a quantidade de zero que tiver ali no expoente. Tem um 3 aqui, são 3 zeros. 5 vezes 1.000 dá quanto? Muito bem, garoto esperto. 5.000. Beleza. 14 hectômetros em metros. Como é que a gente resolve? É 14 vezes 10. Agora não é ao cubo, porque de hectômetros para metros são só duas casinhas, tá? Então é 10 elevado a 2, que é 10 vezes 10, que dá 100. Então vai ser 14 vezes 100, que dá quanto? Multiplicar por 100 e acrescentar 2 zeros ao resultado, ó. 1.400. 25 quilômetros em centímetros. Olha a distância. Opa! Ó, expoente 1, 2, 3, 4, 5. Eu tenho que ter 25 vezes 10 elevado a 5. 10 elevado a 5 é 1 com 5 zeros, não é isso? Então vai ser 25 com 5 zeros. Ó, ó, 2 milhões e 500 centímetros, tá bom? Então 25 quilômetros equivale a 2 milhões e 500 centímetros. Show de bola. 1,7 metros em centímetros. Eu estou em metro, quero vir para centímetro. Uma, duas, duas casas. 10 elevado a 2, não é isso? Então fica assim, ó. Vai ser 1,7 vezes 10 elevado a 2. 10 elevado a 2 é 100. Então é 1,7 vezes 100. E aí, olha só, agora eu tenho a vírgula aqui. Ele tem que andar para frente duas casas, de acordo com zero, lembra disso? Então, se essa vírgula tem que andar duas casas, ele vai pular o 7 e tem que ter mais alguém. Então, vai ser um zero. Então, 1,7 vezes 100 dá 170. Por quê? A vírgula estava aqui, ó, não andou duas casas? 1, 2. Isso significa que 1,7 metros é exatamente 170 centímetros. Show de bola, meu irmão. 400 centímetros eu quero passar para decímetro. Observa. Eu estou em centímetro, quero ir para decímetro. Estou voltando, né? Estou indo para a esquerda. Se eu estou voltando, não é multiplicar. É o quê? Dividir. Para a esquerda você divide, né? Para frente você multiplica. Para a direita, para a esquerda você divide. Então, você quer dividir 400 e só tem uma casinha. Ó. Então, por 10, né? 10 elevado a 1. Então, vai ser 400 dividido por 10 elevado a 1, que é 10. 400 dividido por 10. Dividir por 10 é só cortar um zerinho aqui. Ó. Então, vai ser 40 decímetros. Ó, 1.200 decímetros em metros. Decímetros em metro. Mesma coisa, está ao lado, né? Então, vai ser por 10 também. Divisão, porque está voltando. Então, vamos nessa. Vai ser 1.200 dividido por 10. 10 elevado a 1, que dá 10. É só cortar um zero. 120. E, por fim, 81 milímetros em metros. Milímetros em metro. Ó. 1, 2, 3. Três casas, então eu tenho que pegar. Eu tenho que pegar o 81, 81 e dividir por 10 elevado ao cubo. 10 elevado ao cubo é 10 vezes 10 vezes 10, é 1.000. Vou dividir 81 por 1.000. Vamos ver quanto dá. 81 dividido por 1.000.
Na nossa aula de divisão por 10, 100 ou 1.000, a gente falou o seguinte: quando eu quero dividir por 1.000, eu vou voltar 3 casas com a vírgula. Não tem vírgula, então ela sai aqui no final. Volta 3 casas. Uma, duas, não deu, ficou faltando uma. Então tem que acrescentar o zero. Vai ser 0, 8, 1. Voltei uma, voltei duas, voltei 3. 0,81 metro. Beleza? É isso. Tranquilidade. Agora vamos para a parte de aplicação. A gente utilizou aqui uma transformação de uma unidade para outra, certo? Agora vamos aplicar. Bem, vai ter uma aula específica para a gente tratar de área, de perímetros de figura plana, mas eu já posso te adiantar alguma coisa aqui sobre perímetro, porque a gente aplica muito medida de extensão de comprimento, né, em perímetro. Bem, perímetro de uma figura é o contorno da figura, tá? Se eu quero, por exemplo, saber qual o perímetro desse retângulo, aqui eu tenho um retângulo, ó, com dois, consegue ver, visualizar? Então, tem um lado, outro, ó, tem uma altura pequenininha, tem comprimentos, né? Eu tenho que fazer todo o contorno. É como se eu estivesse colocando uma fita aqui em volta. Isso é o perímetro. Observando aqui no quadro, ó, eu tenho um retângulo. Se eu quero o perímetro, é como se uma formiguinha fosse andar em torno desse ladrilho aqui, desse piso. Então, o piso é retangular. A formiguinha teria que dar uma volta completa para ser o perímetro. Então, o perímetro é o contorno da figura. Eu tenho que contornar a figura. E como calculo esse perímetro? Bom, medindo as distâncias, ou seja, os comprimentos dos lados. Beleza? Então, o perímetro é a soma das medidas de todos os lados da figura. Observa. Esse lado aqui é 15. Então, esse lado aqui de cima é quanto? Também é 15. 15 o quê? 15 centímetros. Esse lado aqui é 9, então esse lado aqui também é 9 centímetros. E eu quero a soma desses lados para ser o perímetro. Então, o perímetro vai ser o quê? 15 mais 15, 30. 9 mais 9, 18. Então, o perímetro vai ser 15 mais, ó, 15 mais 15, 30. Vou somar logo aqui para você, ó. 30, 9 mais 9, 18, mais 18. 30 mais 18, 48 centímetros. Então, o perímetro dessa figura é 48 centímetros. Beleza? E essa outra figura, que não é tão perfeitinha como a primeira, qual é o perímetro? Ora, é fácil também. Vê bem, essa altura aqui é 4, essa altura aqui é 2. Naturalmente, essa altura é a mesma dessa daqui, ó. 4 mais 2, tá vendo? Que ela vem por aqui, ó. Imagina aqui, ó. Aqui é 2. 4 mais 2, 6. Beleza? Então, a altura da figura é 6. E qual é o comprimento da figura? É essa parte aqui. 8, porque aqui é igual. Tem um pedaço aqui, mas esse pedaço aqui, juntando os dois, vai dar o mesmo, não? Essa mesma altura. Então, é 6 de largura com 8 de altura. 6 mais 6 mais 8 mais 8. 6 mais 6, 12. 12 mais 8, 20. Mais 8, 28. Então, o perímetro é 28 centímetros. Beleza, amiguinho? Pegou as ideias aí do perímetro? Aqui vai ter que praticar um pouquinho, né? É isso aí. Atividade de número 35, lá no meu site, página do sexto ano, terceira coluna. Atividade número 35, baixa, copia ou tira xerox, faz as atividades. Surgiu alguma dúvida, coloca aí tua pergunta. Ah, professor, não consegui entender tal atividade, que eu vou tentar te auxiliar. Beleza? Nos vemos na próxima aula. Um forte abraço. Tchau, tchau.